Pico de contração. Eu vou trabalhar com o Alexandre 12 repetições, 12 repetições, vou manter essas 12 repetições, só que eu vou fazer o seguinte: a cada quatro repetições que ele fizer, eu vou parar 4 segundos. Qual o ponto? O ponto que ele vai parar vai ser aproximadamente na linha do peitoral, quase no peitoral, mais ou menos uma mão do peito. Para ele ficar com o cotovelo mais ou menos na linha do ombro, mais ou menos. Eu vou observar a mecânica dele aqui. 4 reps, 4 segundos de isometria. Quando ele parar 4 segundos, ou seja, completar a isometria de 4 segundos nesse ponto aqui, ele vai continuar a execução. Ele não mexe no peso. Ele continua. Ora, eu não disse 12, então ele vai fazer mais 4. Quando ele completar mais 4, ou seja, 8. Então, 4 parou 4. Faz mais 4. Deu 8. Vai parar 4 segundos. Fechou 8 repetições. Mais 4 para bater 12. Mais 4 segundos no final. Ou seja, ele vai fazer o mesmo tempo de isometria pelo número de repetições. Esta é uma das inúmeras formas que você pode fazer de pico de contração. Vamos lá para a prática, agora vai ficar mais tranquilo de entender. Vamos lá. E é didático, tá, galera? Como a gente está fazendo aqui com o Alexandre, provavelmente num puxador ele faria um pouco mais, mas tudo bem. A técnica vai fazer com que ele já sinta mais a intensificação do treino. Esquece quatro, o peso. Segura. Quatro segura. Um pouquinho mais em cima. Um. Dois. Três. Quatro. Continua a execução. Cinco. Boa. Aí, ó. Seis. Sete. E já traz um pouquinho aqui. Parou. Um. 2, 3, 4. Subiu. 9. Boa, garoto. 10. Deixa sozinho. Vamos. 11. Perfeito. Ó. Agora vem naquele ponto, Alexandre. Parou. Segura. 1, 2, 3, 4. Controla. Isso. E para. Beleza? Nunca solta, tá? Controla. Porque ainda tem o final da excêntrica, Vamos fazer uma outra proposta agora de pico de contração que é a seguinte. O mesmo número de repetições vai ser o mesmo tempo de isometria, porém decrescendo esse número de repetições. Então vai ser o seguinte: 6 repetições, você vai parar seis segundos. Cinco repetições, adivinha, vai parar cinco segundos. Quatro repetições vai parar quatro e assim sucessivamente até chegar em uma. Vamos perceber como é que vai executar agora. Uma. E o peso está maior também, né? Duas. Vem, garoto. Isso. Três, Vai ser complicado dos 5 para é, até o 5. 4, né? 4, ele não se 5, não, continua. 6, agora, Alexandre. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora. Aí, aí, ó. Olha a diferença. Só porque eu aumentei uns 2 segundos na isometria. 2, 2, né? 3, bora, garoto. 4, olha só a diferença do primeiro. 5, segura. Bora, capricha. 2, 3, 4. Sim, continua. Quatrinho agora, quatrinho. Vamos embora. Não desiste, não desiste. Vambora. embora. Dois. Boa, garoto. Vamos. Três. Vamos. Quatro. Segura. Um, dois, três, quatro. Capricha, garoto. Vamos lá, vamos lá. Respira. Vamos. Uma. Boa. Vamos, vamos. Duas. Está excelente. Vamos, garoto. Vamos. Está acabando. Vamos. Segura. Um, dois, três. Bora. Duas. Bem feitinho, hein? Bem feitinha, hein? Vamos. Uma. Bem feitinha, hein? Vamos. Segura. Um, dois, vamos, só uma agora! E, dois, zero, um. Fechou? Devagar! Ae. Perceberam a diferença que foi do primeiro? Os dois são um pico de contração. Só que eu analiso o perfil dele. Então, por exemplo, já não faria contigo começando com seis. O ponto ideal para ti Quatro 4 a 5 de isometria. A não ser que tu tivesse feito essa série com o mesmo peso que tivesse feito a primeira. Ah, é outra coisa. Então lembre: o tempo de isometria aumenta a percepção de esforço. Quanto maior a isometria, maior é a percepção de esforço. Agora, o Alexandre vai fazer o seguinte. Vai fazer 5, 4, 3, 2, 1, mas só parar sempre 3 segundos. 5, 3, 4, 3, 3, 3, 2, 3, 1, 3. Entendeu? Por que a gente faz esse tipo de estratégia? O aluno focar no treino. O aluno ele tem que estar conectado com o treino. Um pouquinho de menos de peso, né? para tu poder ter essa qualidade aí. Vamos lá. Ó. Terceira série. Três séries de pico de contração. 2, excelente. No meu entender, o movimento dele tá legal, não tem o apoio da coxa, né? Quatro, isso. Agora vem. Aí, parou. Um, dois, três. Vai, continua. Dois, três. Vem, quatro, Alexandre. Quatro, segurou. Um, dois, três. Continua, bora, garoto. Excelente, hein? Um. Vem, vem. E um, dois, três, lentinho, isso, lentinho. Vem, capricha. Uma, isso. Ó. eu quero gastar a excêntrica dele. Vem, segura. Um, dois, três, bora, garoto. Vem, vem, aí, segurou. Um, dois, três, calma. Devagar, completa a excêntrica, excelente. Aí, ó, essa série. E a primeira série foram bem adequadas. Outra coisa bacana de a gente fazer também é você fazer a inversão do que é o tempo de isometria com o tempo de cinesia. Então ele vai fazer 5 repetições: 5, 1 um, de isometria, 4, 2 de isometria, 3, 3, 2, 4, 1, 5. Vendo que ele tá pensando. Isso é bom, ele está pensando. Eu estou controlando e manipulando a variável. Como ele fez três séries, ele já está entendendo o processo. Tudo bem, ele é da área. tudo bem? Ele sabe disso. Mas qualquer aluno que tem um pouco de discernimento e que está focado, ele vai entender isso. Vamos lá. Quantas repetições? Cinco. Cinco, Vamos lá. Tempo de isometria? Um segundo. Vamos lá. Três. Quatro. Vem na isometria. 0. Uh, um. Quantas repetições? Quatro reps. Dois. Excelente, Alexandre. Excelente. Três. Quanto tempo de isometria? Dois. Um. Dois. subiu Quantas repetições? Tempo de isometria? Boa. Boa, garoto. Seguro? Um. Dois. Três. Boa. Quantas repetições? Tempo de isometria? Só. É inteligente. Um. Dois três, quatro. Quantos reps? Um. Para quanto? Sim. 2, 3, 4, 5. Dois, três, quatro, cinco. Devagar. Aí, garoto. Viu? Show de bola. Nada como a prática para o cara pegar a ideia, né? Ou seja, o que eu quis mostrar com o Alexandre, quatro séries, era exatamente isso. Quatro possibilidades diferenciadas de pico de contração. E se eu fizer 12 repetições, faço seis para os seis segundos e faço mais seis repetições e paro mais seis segundos no final? É uma possibilidade pesada. E se eu fizer metade do tempo sob tensão isométrica pelo número de repetições? Exemplo, seis repetições para três segundos, seis repetições para três segundos. Então tem inúmeras possibilidades. O que tem que pegar é a essência do método. Pegou a essência do método? Vai, meu amigo. Vai. Aí vai. Só que para isso tem que pegar o método primeiro. Pegou o método? Aí é só alegria.